Fala galera, boa noite, tudo bem com vocês aí? Tô aqui com o Cadu. A gente tá desmontando esse cabeçote aí. Probleminha de junta queimada. Motivo? Junta errada. Junta de cabeçote errada. Junta de amianto. Há mais ou menos uns 45 dias, o dono desse carro, o Almir, nos procurou para fazer esse cabeçote, para diagnosticar uma falha. E identificamos que o problema era cabeçote, baixa compressão no motor. Então, na ocasião, a gente não poderia pegar devido à oficina estar muito cheia e ele precisava do carro. Levou em outra oficina, de se entender, claro, sem problema nenhum. E porque ele precisa do carro, ele precisa trabalhar com o carro. Aconteceu o quê? Uns 15 dias depois que o pessoal fez esse motor lá, ele retornou pra gente um barulho estranho, como se fosse tucho batendo. Como se fosse uma corrente de bicicleta muito esticada, sem óleo, sabe? A princípio a gente não deu diagnóstico nenhum, porque precisaria abrir começando pela tampa frontal. Depois de mais ou menos uns 15 dias ele retornou novamente. O que aconteceu? Misturando água com óleo, galera. Na primeira ocasião que ele veio, a gente já diagnosticou que a junta estava errada. E agora que a gente abriu a tampa frontal, o primeiro defeito que a gente encontrou: a corrente estava muito tensionada, fazendo com que ocorresse esse barulho de corrente esticada demais, de barulho de tucho, um barulho muito feio, muito esquisito. Por consequência, marcou os guias da corrente, também vai ter que trocar. E a junta de cabeçote, provavelmente esse cabeçote vai para retífica de novo e a gente vai ter que torcer para ele estar na medida e conseguir fazer uma nova retífica nesse cabeçote. Se não conseguir, infelizmente, só trocando o cabeçote ou enchendo, que é um serviço que a gente não indica. Dá uma olhadinha aqui, ó. Cheio de óleo, galera. Cheio de óleo. E foi isso que aconteceu. Agora a gente está desmontando aqui. Vamos finalizar essa desmontagem hoje e analisar a junta. Mais pra frente aí eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu com essa junta, beleza? Mais dicas aí logo mais. Valeu, galera. Abraço. Boa noite.